Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de builds da Season 4 do Smite. O deus dessa vez é a Skad. Sem demora, vamos para as suas habilidades. A passiva dela, Calder, o lobo do inverno. Bom, o lobo Calder luta ao lado de Skad. Calder tem duas formas: bestial, pode atacar e ser alvo de ataques, e elemental, não pode ser alvo e regenera vida com o tempo. Sua forma pode ser alterada com a runa de caça. Ele irá para a forma elemental automaticamente se ficar sem pontos de vida. Ele vai receber na sua forma da runa de caça, sua forma bestial, 1 de dano de lacaio para cada 5 ataques que os lacaios fizerem contra ele. Se ele tomar qualquer outro tipo de dano, ele perde 1 ponto de vida para cada ataque ou habilidade. Então, contra caçadores, ele vai morrer muito rápido, provavelmente. É algo importante: enquanto ele estiver vivo, você ganha 50% de cadência e 110% de movimento. Então você não precisa de bota. Não, você não vai usar bota com a Skad. Bom, a primeira skill, ela é uma skill forte e você vai combar ela com o ataque do seu Calder, do seu lobo. Então, lança glacial. Skad arremessa uma lança de gelo para a frente, causando dano e desacelerando inimigos por 3 segundos. Os ataques básicos de Calder causam o dobro de dano nos inimigos afetados por essa lentidão. Então, por 3 segundos, Calder vai causar o dobro de dano. Você vai causar 290 mais 80% do seu poder físico, vai dar 40% de lentidão, até 40% de lentidão, e o Calder ainda vai bater mais forte. A segunda skill é a própria runa de caça. Então, enquanto a runa não estiver habilitada, estiver passiva, o Calder pode ganhar novas habilidades nos níveis 1, 3 e 5. A partir do momento que ela estiver ativa, ou seja, você marcar um inimigo para que Calder ataque, Calder assumirá a forma do lobo e começará a caçar e atacar inimigo marcado. Se um inimigo marcado morrer, ele caçará outro inimigo próximo. Quando o efeito acabar, Calder voltará para Skad, retornando para a forma elemental no caminho. Essa habilidade pode ser utilizada no nível 0. Você não precisa upar essa habilidade para começar a utilizar o Calder. Bom, nível 1, ele vai ganhar investida. No nível 3, cada eliminação vai curar o Calder. E no nível 5, ataques de Calder garantem mais 10% de movimento para Skad. Então, enquanto ele estiver atacando, no nível máximo, você vai estar ganhando movimento. E aí, por isso, você não vai precisar de bota. Tá? Então, deixa sempre ele... Sempre que você for tentar se movimentar, manda o Calder atacar, que você não vai precisar utilizar a bota. Skad congela o chão ao seu redor com o zero absoluto, a terceira habilidade dela. Inimigos que pisarem no gelo tomam dano e deuses que pisarem no gelo continuarão deslizando na direção que estiverem olhando ou andando e ficarão lentos. Skad ganha mais 40% de movimento enquanto estiver na área congelada. Então você também pode utilizar
essa skill para aumentar a sua velocidade de movimentação. Ela vai dar um dano direto de 190 mais 60% do seu poder mágico, mais 25 mais 5% do seu poder físico, os dois do seu poder físico, tá? Causa 15% de lentidão. Só pra lembrar que essa lentidão aqui é diferente da primeira lentidão. Calder só causa o dobro de dano na primeira lentidão, tá? E a ult dela, a nevasca. Skadi invoca uma nevasca que encobre ela e Calder. Inimigos próximos de Skadi ou Calder, quando a nevasca aparece, são congelados. Inimigos que permanecem dentro da área recebem dano de a cada 0,5 segundos. Esse dano é de 50 mais 5% no seu poder. Calder fica imune a dano durante o efeito da nevasca. Vamos para os itens que a gente recomenda. Bom, é perceptível que a gente não precisa de cadência, porque a gente vai estar mandando o Calder atacar. Então o seu dano ele vai ter que se basear nos ataques do lobo. Enquanto o lobo estiver atacando, você vai se beneficiar dele estar lá na frente atacando por você. E enquanto ele estiver atacando, você também pode chegar perto para complementar com seu dano base. E o dano do Calder ele vai ser baseado no seu dano base. Então, por este motivo, precisamos de itens que te dê poder e penetração. Poder e penetração serão o foco da sua build. Escolhemos os seguintes itens: Transcendência, Forja de Sangue, Lâminas de Kim, Lamento da Hidra, Arauto da Morte e Malícia. Bom, os dois últimos de crítico para que o seu próprio personagem ainda possa dar dano continuamente. Um outro item que você também pode deixar aqui para ser utilizado é o Executor. Então você pode fazer algumas combinações aqui: Transcendência, Forja de Sangue, Lâminas de Kim e Executor. Ou Transcendência, Forja de Sangue, Lamento da Hidra, Executor. Transcendência, Forja de Sangue, Lâminas de Kim, Porrete do Arruaceiro. Ou Transcendência, Forja de Sangue, Adaga de Relíquia e Executor, para você poder ter uma redução de intervalo com a Adaga de Relíquia, ou até incluir a Cólera do Jotun aqui. Vamos ver essas possibilidades de dano na arena de treinamento. Scotty. Oh, Calder, who's the best destroyer of gods? You are, yes, you are, yes, you are. Minions have spawned. Bom, vamos upar aqui as nossas skills. Vamos lá. Primeiramente vamos mandar o Calder atacar. Marca o inimigo, ele vai lá e começa a atacar. No momento que ele começar a atacar, você ganha um bônus de movimento. Tá? Você manda ele parar, você vai perder esse bônus de movimento. Ainda assim, você não é um char tão lento assim, não. E
quantos Calder estiver atacando. Se você conseguir causar lentidão, ele causará o dobro de dano. Se você usar a skill número 3, o inimigo vai ficar deslizando e tomando dano contínuo. Finalizar a nossa ult. Vejam que conseguimos atingir dois inimigos simultaneamente. Calder lá atacando e a gente atacando um outro inimigo qualquer. Bom, vamos montar aqui a nossa build. Transcendência, Forja de Sangue, Lâminas de Kim, Lamento da Hidra, Arauto da Morte e Malícia. Vamos começar com esses itens. Reparem que Calder já está batendo 277. Temos vários danos contínuos. Um de 18, um de 86. Mais o dano do Calder, mais o nosso próprio dano. Quando acertamos o dano crítico, estamos facilmente passando de 1000 pontos de vida. Vamos estocar a nossa transcendência. Vocês vão ver que estocando a transcendência vai bater ainda mais. Vejam que o Ra morreu em cima do gelo. Veja que ele tá bugado aqui, ó. É um bug da área de treinamento, ó. Pra chegar perto dele, ele tá bugado ainda sobre o efeito da skill anterior. Só vai desbugar agora quando a gente matar ele. Aí, ele vai desbugar. Veja que ela é muito forte. Ela não depende tanto assim do Calder. Mas quando o Calder ataca também. The hunt begins. Pronto, tocamos a nossa transcendência, ficamos com 349 de poder físico. Calder agora está batendo 292. O nosso crítico chega a 875. Estamos facilmente passando dos 1100 de dano. E a gente pode testar aqui algumas mudanças que tínhamos pensado. Podemos, por exemplo, ó, tirar a lâmina de Kim, que dá aquele 4% da vida apenas de dano, e colocar o executor. O Calder bate um pouquinho menos. Mas, conforme você acerta mais hits, você vai aplicar a penetração e o Calder vai bater mais. Vai a 302. E seu dano crítico também vai a 307. E ainda tem um dano contínuo ali de 95 do lamento da Hidra. Então está passando aí facilmente dos 1300. Ou muito próximo dos 1300.
Não, eu afasto assim, afasto do 2300. Bom, é isso, galera. É isso que a gente recomenda para a SCAD. Se você conseguir acertar muitos golpes consecutivos, recomendamos o executor. Se não, use a lâmina de Kim. Acho que muitos vão preferir utilizar a lâmina de Kim. É isso, galera. Valeu e até a próxima.